Glória a Deus, glória a Deus, aleluia! Bem-vindos e bem-vindas, amados e amadas, rapidamente, né? Já estamos na nossa live de terça-feira, acabamos a live da igreja, né? Quem não entrou lá, entra depois, vai lá, que hoje falamos um tema bem interessante, bem gostoso de debater, né? Para a glória do Senhor Jesus, dicas maravilhosas. E lembrando também, né, amados, que pelo canal da igreja nós transmitimos os nossos cultos para quem quiser acompanhar também. Vamos lá, Marlene. Marlene, minha amiga Marlene de Rondonópolis, Yara Basso, Julião Gameplays, né? Vamos chegando, vamos mandando aí os seus testemunhos, porque hoje vai ter muito testemunho, porque ontem eu senti que Deus liberou muita bênção, hein? Nádia, Odila, Vânia, Maria Lúcia de Jacarepaguá, Isabel de Salto del Guairá, Cris Ribeiro, Elaine Ferreira, Lucimara, obrigado Lucimara, né? Glória a Deus, você viu o que ela falou? Né? Me chamou de lindão. Por quê? Porque ela sabe, né? É uma pessoa que ela tem a visão espiritual. Ela consegue ver além de uma casca. Né? Tá ruim a internet? Gente, vocês estão me recebendo, vocês estão me ouvindo direitinho, né? Glória a Deus. A imagem fica chacoalhando aqui porque eu fico balançando aqui na mesa e a câmera fica balançando. Solange de Santa Rosa, alguém de Poços de Caldas, Rosângela, Rogéria, São José. Ô, gente, o bispo Tiago disse que eu tenho que dar uma saidinha e já vamos voltar. Vamos voltar, porque a internet está muito ruim. Então vamos trocar a internet. Aguenta aí. É um minuto, eu já volto. Já estou de volta? Já estou de volta. A internet, amado. E vocês não vão saber... Eu vou contar o que aconteceu, tá? Porque às vezes a pessoa fala assim, porque é o apóstolo, não sei o que lá, papapá. Tá, fui eu mesmo, amados. Eu esqueci de pagar a conta da internet. Eu esqueci. Né, bispo? É. Boa noite, bispo Tiago. Boa noite. Eu esqueci de pagar a conta, gente. Só Jesus na causa. É tanta coisa na cabeça, gente, que... Tá aí nessa luta, ó. Vai, né? Vamos tentar, né? Olha lá, abaixo tá bem pequenininha os pontinhos. Não, Jesus. Jesus, manda fogo, Jesus. Manda fogo, aumenta os pontinhos, Senhor. Não deixa a gente sozinho, não, meu Pai amado. Põe as tuas mãos, Senhor, meu Deus querido, em nome de Jesus. Por falar em Deus querido, maravilhoso, gente do céu, põe na conta um débito automático. É verdade, precisa fazer isso mesmo, né? Mas e aí, nem conta tem? Vou ter que dar um jeito, né? Eu tenho a conta sim. Ô, gente, olha o que eu ganhei ontem. Chegou ontem. Olha que coisa mais linda, gente. Como é que é o nome da pessoa que te deu? Ai, Tiago, esqueci. Você ganhou um monte de coisa. Eu esqueci você de pegar... Você vai falar que você ganhou muitos doces? Muitos doces? Não, ganhei muitos doces. Eu ganhei chocolates zero... Zero. Três, zero. Tá. Resta tudo chocolate normal. Não, eu ganhei chocolates do Rio Grande do Sul. Eu ganhei chocolates normal. Também ganhei da Cacau Show. Ganhei esta agenda maravilhosa. Olha o capricho, amado. A pessoa colocou lá. Dá até dó de usar, né? Olha atrás que coisa linda. Olha aqui, amado. As nossas pátrias, né? Em nome de Jesus. Né? Eu não fiquei, né? Mas tinha que pôr a minha foto, né? Então botou lá a minha foto, né? Tá. Até que eu sou bonitinho. É bonitinho. Você sabe que nós entramos num dilema ontem, Tiago, que a minha sobrancelha, uma sobrancelha está mais alta que a outra. A sobrancelha do lado
da paralisia facial, porque essa aqui, ó, ela está mais alta do que a do outro lado. Né? Parece um bebezão. Oh, meu pai amado, eu sou uma eterna criança. Mas olha que coisa linda, não dá nem para usar. É muito bonita, estou até com dó de usar. Muito chique, amado, muito chique. Chiquita, chiquitita mesmo. Né? Ganhei. Vou deixar aqui para a glória do Senhor Jesus. Né? Aí ganhei um copo também, um copo térmico, né? Acho que é. É. Um copo térmico. Eu ganhei. O senhor está muito branco hoje. Pois é, eu acho que a luz ela está muito em cima, sei lá. Né? Eu também estou achando que eu estou meio estourado. Estou estourado aqui, ó. A minha testa está muito brilhante. Será que é? Por que será, né? Está muito branco. Joselma, muito obrigado pela sua. Né? Não, aí fiquei escuro. Aí ficou escuro. Aí ficou estourado. Ah, Jesus amado, Deus de glória. Gente, eu esqueci o nome das pessoas, esqueci lá, deixei lá. E agora? Bispo Thiago, muito obrigado. Continue deixando a notificação dessa live noturna, Nádia Oliveira. Gente, olha, o Bispo Thiago ontem fez uma live com o pastor Thiago, né? Eles fizeram uma live sobre escatologia. E eu até falei agora há pouco na live da igreja. Gente, muito interessante. Muito interessante. Se você gosta do tema escatologia, né? Assista a live. É uma live de muita instrução. De muita instrução mesmo. Bispo, toma os chocolates dele. Não pode comer. Isso aí. Não. Não vai tomar nada. Eu até dei um chocolatinho para ele. Eu dei um chocolatinho para ele, que 70%, veio o meio amargo. 70% meio amargo, sem açúcar. Ah, não, gente, ah, não. Ó, vamos falar a verdade. Tá, tudo bem, mas a minha diabetes está controlada, graças a Deus. Aí, amado, não. Chocolate 70%, gostei, gente. Eu achei até açúcar demais. Não. Chocolate 70%, aí não, mais, amado. Né? Aí não matei meu pai a beliscão. Né? Pode sim, Nina, pode sim, é só comer com moderação. Só comer com moderação, é você pegar uma caixinha de bombom e comer 12, 13 bombons, não vai fazer mal nenhum para a pessoa, né? Eu acho que assim, o exagero é você comer ali depois uns 25, 30, mas até uns 12, 13, tá ótimo, né? Tá ótimo. Bispo Thiago, parabéns pela live com o pastor Thiago Votz. Já estou aguardando a próxima. Vai ter a próxima. Glória a Deus, Marli Cunha. Foi bênção, né? É aquilo que eu falei, amados. O tema escatologia é um tema que exige muito tempo. Exige muito tempo, a pessoa tem que se dedicar, né? E o pastor Thiago Votz, né? Ele praticamente só fala sobre esse tema, né? Faz muitos anos que ele tem estudado esse tema. Então, a gente achou interessante trazer ele aqui, né? Para falar um pouco de escatologia, né? E assim, o tema escatologia, ele é muito amplo, né? A gente tem que refletir, tem que pensar, tem que ler bastante também, né? Não é só ouvir, não. É bom ler também, né? Para quem quiser saber, olha, Júlio, para quem quiser saber quem é o anticristo, basta estudar escatologia islâmica. Ela diz claramente que quem ele é. A escatologia islâmica é o espelho invertido da escatologia cristã. Então, é interessante fazer aí, mas isso requer muito tempo, requer disposição mesmo, né? E eu falo, trocando em miúdos, amado. Ó, o Leandro dando uma direção aqui pra gente. É só cortar o chocolate, cortar em pedacinhos. É o que eu faço, né? Eu não como... Chocolate 70%. Não, 70% não. 70% não. Eu agradeço a pessoa que mandou os 70%, mas é complicado, amado. Eu gostei muito, é muito chocolate gostoso. 70%. Sinceramente, é verdade, eu gostei muito. Ai, Thiago, você está numa situação que você agora está, porque está magérrimo, né? Então, agora, o Bispo Thiago, amado, ele está praticamente se alimentando de vento, tá? Ele está se alimentando de vento, ele come dois coisinhos, assim, já está bastante. Já está satisfeito, eu né? Bastante, mas está com o mal certo. Eu não estou com inveja.
queima. Com bastante gente. Frango, bastante proteína. Eu vou dar 70%. Olha, Adriana já. Então não precisa. Não manda. Não mande. De amargo já chega as notícias. Pois é. Falar em amargo, gente, pelo amor de Deus. 70% é para quem o paladar é refinado. Exatamente. Mariana, aí, Mariana. Gulinelli. E então, meu paladar, minha irmã, meu paladar é do brejo mesmo, então. Porque eu gosto é daquele bem doce mesmo, aquele bem bastante açúcar, né? Bastante açúcar mesmo. Bispo come pão com opa. O que é pão com opa? Também não sei, queria saber. Cláudia, o que é pão com opa? Opa. Pão com opa. Vai saber. O pão com opa. Né? Deixa para ler os testemunhos mais tarde. Né? Tá, depois a gente vai ler testemunho. Agora nós vamos falar um pouco sobre o que está acontecendo. Nárnia pegando fogo, né? Nárnia pegando fogo. Para quem acha, meu irmão, né? Tem muita gente achando, queridos, que essa situação do Elon Musk, ela vai parar por aqui, que não vai dar em nada, que é só um ventinho e tal. Não, irmão, não é um ventinho só, não, tá? O negócio já ficou mais sério do que vocês pensam ou imaginam. Tanto é que é só vocês perceberem aí, amados, né? Já está todo mundo abaixando a bolinha aí, né? Todo mundo abaixando a bolinha, né? Eu disse para vocês que iam tentar queimar o filme do Elon Musk, iam tentar associar ele às questões lá do garimpo, né? Não conseguiram, narrativas, né, que estão se desfazendo. Agora, a lista com o nome, amado, com os nomes, né? Com os nomes. Olha, se vocês soubessem. Ah, hoje também teve uma treta com o Kim Kim Kataguri. Kataguri? Ah, é ele? É, ele apanhou lá, irmão. Apanhou do. O Kim, ele é do MPL, né? MP? MB. B de bola. BL. MBL. Né? E aí, o outro lá, que é do Psola, né? Do Psola. Né? Eu não sei o que ainda a legislação brasileira permite esse partido no Brasil. Né? A mensagem desse partido, ela é perigosa, amados. Perigosa. Né? O Kim Kataguiri. Diz que o Kim Kataguiri vai ser candidato, é pré-candidato a prefeito de São Paulo, é isso? Me tirem a dúvida, gente. Né? Meu pai amado. Não. E eu vou dizer uma coisa para ti. Vai dar trabalho? Esse cara vai dar trabalho, gente? Esse cara vai dar trabalho por quê? Porque ele tem uma entrada muito grande no meio de jovens e universitários. Tá? Inclusive, o eleitorado dele é esse daí. Né? Ele tem assim uma influência muito grande no meio dos universitários. Vai acabar embolando o... Ah, tá. Não foi o Kim Kataguiri. Guiri, não foi. Foi um tal de Costanaro. Costanaro. Que é do MBL. Costanaro. Que é do MBL também, né? A pauleira foi do MBL. Diz que teve que sair, gente, né? Eita, meu irmão. É tudo que Deus está mostrando, amado. É um se voltando contra o outro. É todo mundo brigando. É todo mundo, né? Querendo bater. Tiago, puxa ali o Julião, que também já está trazendo mais notícias aqui do Elão, né? O Elão Mascão. O Moscão, o que o Mosque fez foi jogar gasolina na fogueira. O Cabeça de Ovo e os colegas deles estão sendo acusados, e com razão, de corromper as empresas e leis de compliance americanas. A coisa fedeu e muito, né? E atrás disso, né, Júlio? Atrás disso vão vir... Vão vir aí os podres, né, de tudo que aconteceu. Né? Então, Nárnia está pegando fogo, tão desesperado. Molusco está sendo isolado, estão tentando blindar o Molusco. Você viu que ele fica quietinho quando a coisa está pegando fogo? Agora, né, ele está bem quietinho. Né? A estratégia deles é deixar ele quietinho, porque assim, cada vez que o bicho abre a boca, boca podre, né? Boca podre em todos os sentidos, né? Imagina a caatinga que deve ser a boca do molusco, né?
desce uma boca fedida, podre, né? Aqui deve estar mais podre do que só Jesus dá conta, né? Boca podre, né? E ele tá lá, tá blindado, tá quietinho, né? Fazer de conta que ele não tem nada a ver, como ele sempre fez, né? Sempre ele fez isso, né? Sempre foi o discurso do carniça, né? O carniça sempre teve esse discurso, né? Ó, quem é que mexeu lá? Quem é que destruiu a Petrobras? Não sei, não sei, não sei de nada, não sei de nada, né? É sempre assim, não sei de nada, né? E, né, vamos ver, né? Vamos inventar alguma coisinha aí para ele dar uma saidinha, né? E vamos ver se ele vai querer sair, né? Cheiro de 51 misturado com enxofre, com Satanás, com o cão do inferno. Que só a misericórdia de Deus, amado. É coisa feia mesmo, né? É um presunto em decomposição, né? Mary Braga Neto é o que está. Pois é, né, gente? Pois é, tem coisa que a gente não pode ficar falando aqui, né? São fantasias, né? Fantasias são variações da nossa cabeça muito produtiva, muito criativa, né? Muito criativa, né? Mas na verdade, amados, as coisas estão acontecendo. Você viu que agora tem um doido dizendo que o Pelicano também já foi para a terra do pé junto? Não. Ontem mandaram para mim o cara falando isso, amado. Agora mais um, né? Mais um falando bobagem, né, na internet. A outra dizendo ali que a canja beija aquela boca podre. A canja... Ai, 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 ai. A canja... Né? Aí a gente não sabe, né, o que é mais nojento, se a boca podre beijar a boca da canja ou a canja beijar a boca podre, porque ali é tudo podre. Ali é tudo podre, então ali podre com podre, né? Podre com podre é tudo podre. Ai, só Jesus na causa, amados, só Deus na causa. Né? Narigueta não conseguiu o que queria na sua viagem, né? Levou uma galera toda para ver se fazia pressão lá, porque ela queria, né? Ela foi lá negociar, né? Fazer um parcelamento da dívida, conversar com o pessoal lá, mas parece que a galera do Xing Ling não aceitou, não, viu? Parece que não aceitou, não, e pelo que eu fiquei sabendo aí, foram intimados a resolver a situação, porque, né? Aí, eu não sei se vocês viram, mas ela acabou de chegar. E foi anunciado, olha lá, tá? Deixa eu contar para vocês como que é o esquema, o que estão montando aí, o esquema para tentar apaziguar os ânimos do Xing Ling. Soltaram uma aí, que o Molusco vai comprar não sei quantos milhões em terras para distribuir para o movimento... o MST. Hã? Eu deleto isso aqui, ó. O que ele falou aqui? Pode deletar. Pode deletar, não. Pode bloquear. É um babaca. Né? É um tonto da cabeça aí. É um babacão. Né? E aí, o que acontece? A Narigueta veio e falou, ó, o negócio vai pegar pro nosso lado. E o pessoal de lá quer, né? Xing-ling, que é terra, né? Que é terra, que é quintal, que é transformar, que é água, que é terra, que é comida, que é pedrinha preciosa, que é tudo, né? Que é tudo, né? E Molusco disse, vamos dar tudo, né? Vamos dar tudo, mas aí Molusco não contava com povo patriota, né? Povo patriota chegou e disse, não vai dar nada, né? Não vai dar nada. Então agora, a Narigueta chegou, falou, o negócio está pegando, vamos ver se a gente compra umas terras aí, a gente faz de conta que está passando por movimento aí, né? E a gente vai matar dois coelhos numa cajadada só, porque a gente dá, né? Entrega para o outro lá, entrega para o Xing Ling, né? Sem os outros saber, e bota
os bobinhos, né, a massa de manobra para trabalhar. Então a massa de manobra vai trabalhar achando que a terra é dela, mas na verdade a terra já é do outro lado. Quer dizer, esse é o plano, esse é o plano. Só que não vai acontecer, não vai vingar, tá? Porque antes do plano vingar, né, eu acredito que já estarão todos, né, já na gaiola, né? Todos estarão cantando alegremente como canários, né? Todos fazendo o seu cursinho de canário em nome de Jesus Cristo, né? Baixa um pouquinho aqui, Tiago. Alguém falou ali sobre uma profecia da Elon Musk? Apóstolo, eu lembro quando o Senhor profetizou que a ajuda viria de fora. Então essa ajuda seria o Elon Musk. Esta ajuda de fora começou com ele, minha irmã, né? Começou com ele. Ele é a porta de entrada. Mas tem mais. Nós temos aí algumas nações que já estão se mobilizando, tá, em favor da nossa liberdade. Então não é só ele, né? Ele foi o responsável em abrir o caminho. Olha que interessante. Ele não é político. Ele foi escolhido para começar o desenrolar da coisa justamente porque ele não é político. Então, não sendo político, as tratativas são diferentes. São diferentes, né? O Molusco e a galera ficam de mãos atadas, porque eles não estão lutando no nível diplomático. Então eles não podem usar nenhum argumento diplomático, né? Por isso que foi decidido que uma pessoa que não é político começasse o desenrolar da situação. E daqui para diante, então, aí sim nós vamos ter, né, a entrada de grandes parceiros já agora também no político, né? no meio político. Tá? E assim... acho que vai aí ainda mais umas duas semanas, porque lá na Terra da Águia a coisa começou a ser movimentada, o doce começou a ser mexido, né? E ali vai estourar bastante bomba, ali vai estourar bastante coisa. Né? Eu tenho um resumo aqui, você quer? Deixa eu passar para vocês aqui o resumo de ontem, amado, o vídeo que a gente postou. Aliás, queridos, tem gente que fica falando assim, poxa, todo dia o apóstolo tem uma visão. Todo dia eu oro a Deus, todo dia eu busco a presença de Deus, então Daniel também era doido. Então Daniel também, porque Daniel todo dia ele orava e Deus falava com ele, né? Eu tenho intimidade, eu quero ter intimidade com Deus, então eu busco a Deus todo dia, não é só de vez em quando. A visão de ontem é o seguinte, amado, ó. Revelações, situação espiritual, global, que Deus mostrou, né? Batalhas espirituais, a influência, né, de principados, amado, e potestades nas nações, isso mostrou muito forte, amado. E uma coisa que me chamou muita atenção nessa visão é que tanto Israel quanto as outras nações estão hoje debaixo de muita opressão espiritual. E essa opressão maligna tem cegado eles. Eles não estão conseguindo entender o contexto espiritual da coisa. Nem o povo de Israel, tá? Nem o governo de Israel está entendendo muito daquilo que está acontecendo e que tem fundamento no espiritual. E isso acaba dificultando muito as coisas, sabia? Porque se eles parassem um pouco para refletir sobre as questões espirituais do que está acontecendo em todo o mundo, e sobretudo lá na região da Palestina, as coisas seriam resolvidas de uma outra forma, né? Então Deus mostrou isso para mim. Discussão sobre batalhas espirituais contínuas, principalmente Palestina e Israel. Alerta sobre a cegueira espiritual, Deus mostrou isso de uma forma muito clara, né? E o Senhor me levou também à convocação, muita oração. Acho que é um momento assim que o mundo precisa se cercar de oração, para que Deus tire a venda dos olhos deles, né? Mudanças globais, o Senhor mostrou muito isso também, muita mudança global, muita mudança de governos, muita mudança de governo, e
E algo que acho que eu não falei aqui, Thiago, mas que eu preciso falar também. Nós vamos ver... E os 12 líderes lá? São 12 países. São 12 países. E outra coisa, amados. Deus vai tratar muito com a igreja. Sabe, eu tenho visto nos últimos tempos a igreja falhando demais, amado. E Deus vai tocar em líderes que não estão colocando o seu povo no propósito espiritual. Irmão, irmã, nós precisamos orar por Israel. Nós precisamos orar por Israel. Irmão, a destruição, o fim do mundo. Vamos imaginar, claro que não vai acontecer isso agora. Mas se Jesus voltar hoje, amado, para buscar a igreja, quem é que vai subir? Quem é que vai subir, amado? Infelizmente, a igreja hoje, tá? A igreja hoje, atual, a igreja da atualidade, ela tá fundamentada em resolver problemas. Problemas pessoais. Você não vê, amado, hoje, os grandes líderes, né, das grandes denominações, porque assim, eu sou uma pulguinha. Né? Quem sou eu, amado? Eu sou um profeta, né, e que Deus está me usando aqui. Agora, né, que nem, né, Isaías, Jeremias, Oséias, né, porque assim, os grandões mesmo eram sacerdotes. Eram os caras que estavam lá no domínio das sinagogas, né? Tinham o poder da liderança da religião na época. Né? Só que o que acontece? Os caras não estão nem aí, amados. Eles estão focados em quê? Em milagre, né? Em cura, em prosperidade, em resolver problemas. E se você pega aí uma pessoa hoje, em qualquer igreja, as pessoas não estão nem aí com Israel. Não estão preocupadas com Israel, amado. Você fala na igreja para as pessoas, poucas pessoas. Eu louvo a Deus porque o meu canal tem gente instruída. Tem gente que está sim preocupada, que está se colocando na brecha, que está clamando, né? Porque a realidade de Israel, amado, implica diretamente na nossa realidade. Né? Então, se Jesus voltar, faça essa pergunta hoje. Se Jesus voltar hoje, quem é que vai subir? Porque salvação, amado, né? A salvação nos torna participantes do corpo de Cristo. E como é que eu posso me considerar um crente salvo se eu não tenho, amado, nenhuma afinidade com o povo escolhido de Deus? Porque o Senhor diz ali no Salmo 122, orai pela paz de Jerusalém. Você pega a grande maioria dos jovens hoje que estão dentro da igreja, né? Não estão nem aí. Você pega um líder lá dessas grandes denominações, dessas denominações da moda. Ninguém fala de Israel, amado. Ninguém fala da necessidade de orar, né? E não adianta ficar postando lá na internet, né? Fotinho, orar, orem por Israel. Só quando a coisa está pegando. Orem por Israel todos os dias. Na Igreja Moriá, por exemplo, nós temos lá um quadro enorme de Israel. E as pessoas são levadas a orar e interceder por Israel todo dia. Todo dia o desafio nosso é orar por Israel todos os dias. Né? E vamos lá. Vamos lá, deixa eu ver se tem notícias aqui chegando. Se tiver notícia para compartilhar, manda aí, gente. Manda aí, né? Pois é, a salvação é individual, mas a oração é para toda a igreja, né? É para toda a igreja. Esse ano teve festa junina na minha igreja. Pois é, a igreja, nem vou falar nada sobre isso, amado. Né? Tá, fazer uma festinha lá e tal, levar a meninada, brincar e tal, né? Não tem problema. O problema é que a igreja ela está tão preocupada. Ela está tão preocupada só em promover eventos que ela se esqueceu da sua verdadeira missão. Ela se esqueceu, né? Pastor, o sistema é podre. Pois é, né? Então, tem igreja que faz festa junina. Né? Só falta botar lá o santo, né?
Só falta botar lá a imagem para adorar também. Tá desse jeito, amado. Tá desse jeito. É, tem igreja também que não tem imagem de escultura, mas adora pastor, adora líder, adora. É coisa complicada. Tem muitos trouxas que apoiam, infelizmente. É, pois é. Infelizmente. Infelizmente. Aí a gente fala umas coisas aqui, amado. E a gente é ruim, né? Eu estava compartilhando na live anterior, na live da igreja, que essa semana, essas últimas semanas, né, bispo? Uhum. A gente tem sofrido muita perseguição, amado. Não é perseguição bobinha, não. Nós temos recebido ameaças, né? Hoje eu recebi palavras de pastores, amado, de profetas, que com a misericórdia de Deus intercedem por nós, dizendo, olha o que aconteceu comigo hoje, amados. Eu tinha muita coisa para fazer. Muita coisa para fazer hoje. O meu dia, assim, estava cheio de coisas. Eu até ontem tinha colocado no papel para eu não me atrapalhar na agenda. E, de repente, aconteceram algumas situações, eu não consegui fazer nada. Não consegui fazer nada. Não consegui sair de casa. Eu tive que resolver as coisas do meu escritório aqui em casa mesmo, né? Quando foi no final do dia, um pastor mandou uma mensagem para mim dizendo, apóstolo, o dia todo Deus está inquietando meu coração para orar pelo Senhor e para que Deus guardasse o Senhor. E eu senti de dizer para o Senhor, não saia sozinho, não saia nas ruas, não saia. Não era para eu ter saído. Olha só como que Deus trabalha, amado, nos cuidando. Como que Deus trabalha nos cuidando, né? Nós temos sido bombardeados por ameaças, né? O diabo tem se levantado mesmo, usado pessoas, amado, para nos ameaçar, né? E Deus tem falado que o diabo odeia a Igreja Cristã Apostólica Moriá. Por quê? Porque nós não nascemos de briga, nós não nascemos de confusão, nós não nascemos de divisão de igreja nenhuma, né? A gente está hoje no manto. Nós nascemos no manto do desejo do coração de Deus. Em nome de Jesus Cristo. Da Igreja Moriá, uma igreja, amado, que nasceu na simplicidade, mas na obediência à palavra de Deus. Não somos uma igreja grande, né? Por quê? Não é todo mundo que chega que consegue ficar na Igreja Moriá. A gente não está preocupado também em encher a igreja, né? Porque a pessoa chega ali, amado, e ela já logo vai entendendo, né? Duas, três semanas ela já vai entendendo que ali o mistério é obedecer a Deus, é andar à luz da palavra, é buscar entendimento, é buscar a revelação do Espírito Santo, é buscar profundidade na presença de Deus. Você não quer isso, meu irmão? Porque tem gente que hoje quer o quê? Quer ir para a igreja que tenha coach, né? Os coaches da vida, né? Ah, porque olha, lá na minha igreja tem treinamento para empresários. Não, você quer aprender a ser empresário, meu irmão? Vai fazer um curso, tem institutos especializados nisso. A igreja, ela tem que pregar a palavra. A igreja tem que pregar a palavra, meu irmão. Ela tem que ensinar Jesus Cristo. Tem que levar pessoas a conhecer o reino espiritual. Agora, eu vejo muita igreja hoje, amado. É evento disso, é evento daquilo, é evento não sei o que lá. É tudo para preencher a agenda. É tudo para preencher a agenda. Né? Tudo para preencher a agenda e para alegrar a pessoa. É uma atividade, é a mesma coisa. A pessoa vai no cinema, né? E você pode ver que o cinema sempre tem que ter alguma coisa em cartaz, né? Eu vejo a igreja hoje, amado, muitas vezes ela tem que ter um monte de coisa em cartaz, né? É congresso disso, é congresso daquilo, é o pastor não sei o que lá, é vai vir não sei o que lá, é o grupo disso, é a festividade não sei o que lá, é a festividade do que lá. Tá, nada contra, meu irmão. Nada contra. Mas o foco não pode ser esse. O foco tem que ser Jesus. O foco tem que ser palavra. O foco tem que ser arrependimento. O foco tem que ser quebrantamento em nome de Jesus, né? Eu já fui pregar em igreja, meu irmão, que era congresso não sei o que lá, mas é um brigueiro, meu irmão, para ver quem que cantava mais bonito, né? Para ver quem cantava, né? Né? Porque o povo treina para cantar, né? E canta com a mão, você já viu?
Quem faz aula de canto normalmente canta com a mão, né? Né? É... Ah, não vou mais. Não vou mais que neve. Jesus amado, estende a mão. Hoje eu estou no azeite, né? Eu estou no azeite hoje. É levar as pessoas ao quebrantamento, a reconhecer que somos pecadores, né? E a pessoa não gosta de ouvir mais sobre isso, amado. A pessoa não gosta de ouvir mais isso, não. Tua sobrancelha não está mais alta. Tá assim. Tá assim. É porque tá tudo branco hoje, vocês não estão vendo. Tá? Onde a minha sobrancelha, Tiago, ela estava aqui na testa, aqui, ó. Mais ou menos aqui. Confundi a minha sobrancelha com o cabelo. E vamos que vamos, né? Que mais que eu tenho de choquei? A igreja tem que falar do pecado. Ah, mas o povo não gosta que fale do pecado, não, minha irmã. Não gosta, não. Cada vez que eu prego em pecado, meu irmão, é meia dúzia que se afasta. Eu já percebi, nós já percebemos isso. É pregar pecado, na outra semana, você já sabe. Ai, o meu ciclo neste lugar, é um tal de ciclo, né? É um tal de ciclo, o meu ciclo neste lugar se encerrou. O meu tempo neste lugar se encerrou. Eu senti de Deus que a minha missão neste lugar, como se fosse o último biscoito do pacote, né? Tem gente que se acha tão necessário no reino, amado, né? Que se bobear, tira Deus e coloca a pessoa no lugar dele. Né? É, só Jesus. Só Jesus. Ô, meu Pai amado, não é desse jeito? Vocês acham que eu estou falando besteira, meu irmão? Vocês acham que eu estou falando besteira? Não é besteira, é verdade. É verdade, eu posso cantando, foi 10, né? Mas... Que a neve. Vou mais. Que a neve. Que lindo. Neste. Né? Ah, não tenho paciência para isso, não. Vou beber até a minha água aqui. E outra coisa, gente. Lembra que eu disse para vocês, queridos? Vocês dão risada. Eu não canto assim. Não, você não, né, Helder? Você é cantor, você é professor de música. Você é outra coisa, né? Eu estou falando que tem gente que canta assim. O senhor não cantou mais para nós, né? Então, minha irmã, porque assim, eu agora... Sabe por que você não canta mais para nós? Porque você canta para Jesus. Elsa. Não, Elsa, porque eu não estou mais... Olha, nós estamos com quase 4 mil pessoas na live. Eu não estou acostumado com um público pequeno assim, entendeu? Uma vez... Gente, vocês lembram daquele tal, daquele... Como que é aquele cantor lá, o meu Pai amado, o que se desviou agora, que diz que Thales. Vai até, não, é o, ele tá junto com o Thales. O Kleber Luke, quem lembra do Kleber Luke, gente? No início da Igreja Moriá, o Kleber Lucas ainda era um, né, aparentemente era um homem de Deus. Aí o que a gente faz? Convidamos o Kleber Luke, trouxemos o Kleber amado, trouxemos o Klebin, né, após hora, quase morri engasgado de tanto rir. Oh, meu Pai, parece carro com bateria arriada, esse jeito de cantar aí. Mas eu já vi gente cantar, tem gente que vai. Vai nas vigílias, meu irmão. Vai nas vigílias. É 50 pessoas para fazer a apresentação. E aqueles cartazes de vigília. Ai, gente, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Coloca o cartaz, coloca lá, né? Pregação. Profeta Fulano de Tal. Né? Louvor e adoração. Irmã fulana de tal. É, aí depois embaixo sempre coloca, né? É, presidente da obra. Aí está o pastor com a ungida dele. Convidados. Aquele cartaz. Né? Aí você vai para a vigília, mano. Você vai para a vigília. Aí você vai para a vigília. Chega na vigília... Chega na vigília, meu irmão.
Tá? Eu não vou mais em vigília, não. Eles me convidam para pregar na vigília. Meu irmão, é 5 horas só de gente cantando e apresentando e dando saudação. Ah, não, para com isso. Para com isso. Quando chega na hora da palavra, o povo já está tudo dormindo, babando nas cadeiras. Né? Ah, não dá, não dá. Não dá, não. E as irmãs vão tudo com aquele salto dessa altura. E é um negócio que... Né? Né? É, se o pastor... não, tem mesmo, né? Tem. A disputa do microfone é coisa de doido, mano. Coisa de doido. Né? Irmão, põe a faixa número 7 para mim. Uma vez eu fui pregar num congresso e ainda era, na minha época, ainda era fita cassete. Fitinha cassete, amado. E o irmão, a irmã não deixou no ponto. Aí, irmão, é mistério número 7. A canção número 7. Né? Lá vai o irmão botar. Aí colocava o playback, amado. Começava. Oh, irmão, não é essa. É a 7, irmão. É um pouquinho mais pra frente. E o irmão, aí tirava, né, pegava a caneta, rodava na fitinha cassete, aí botava tal. Até chegar na 7, na música 7, amado, é o negócio é, olha, só Jesus. A Gilmara perguntando se nós temos notícia das pulguinhas. Olha, as pulguinhas têm me passado notícias muito, muito parecidas. Aí o Kleber ali, Lucas, o que aconteceu? Olha eu com meu TDAH, Thiago. Segura aqui, eu já vou falar das pulguinhas, me cobra que eu tenho que falar das pulguinhas. Deixa eu terminar a história do Kleber Lucas. E eu trouxe o Kleber Lucas, amado. Eu trouxe o Kleber Lucas porque o povo falou, vamos trazer, é benção. Eu tava naquela época daquela música, Deus cuida de mim, na sombra da tua, nas asas, Deus cuida de mim, eu amo a sua casa. Então, aí eu trouxe ele, amado. Tô inspirado. Né? Aí, queridos, ele chegou e olhou assim, né, por trás, e tinha umas 3 mil pessoas, mais ou menos, no ginásio. Aí ele falou assim, eu não vou me apresentar, porque o ginásio era assim, comportava umas 10 mil pessoas, mas tinha umas 3 mil pessoas lá dentro. Ah, mas pensa num olé que esse cara nos deu, amado. Sabe que nós precisamos esperar, na época tinha um colégio na avenida próximo ao ginásio, nós tivemos que esperar terminar a aula do colégio, que terminava 10 e pouco, e a gente abriu os portões do ginásio para que os alunos entrassem. Então, uma galera toda curiosa, né? Tal. E eu sei que ali nós conseguimos colocar umas 4 mil e poucas pessoas. Aí ele entrou no palco e foi cantar. Tá? Lamentavelmente, amado. Nunca mais também nós convidamos, porque assim o cara queria o estrelato. Lamentavelmente, hoje, amados, muitas pessoas estão procurando o estrelato, né? Não estão adorando a Deus, não estão glorificando a Deus. Muitas igrejas hoje, né? Não estou mal-humorado não, meu irmão. O Júlio disse que eu estou mal-humorado hoje. Estou não. Né? O negócio é triste mesmo. É triste que as pessoas querem, né? E aí o verdadeiro adorador, os verdadeiros adoradores, amado, às vezes eles não são compreendidos, sabia? O verdadeiro adorador, né? É uma pessoa que não precisa de holofote. Muitas vezes, nós temos pessoas que cantam com uma qualidade sobrenatural, que se inspiram realmente, que buscam a Deus para poder louvar e adorar a Deus com qualidade, mas que muitas vezes não recebe nem a oportunidade. E aqueles que às vezes, né, se acham só Jesus, né? Bom, Gilmara, as minhas pulguinhas elas têm trazido o seguinte, Nárnia está pegando fogo, vocês já sabem disso. Nárnia está pegando fogo, a Nelson Ned amava, Nelson Ned, quando ele se converteu, né? Cantava muito. Gostava do Nelson Ned. Outra que cantava muito bem também era a Carmen Silva. Quando ela se converteu também, ela sempre foi uma grande cantora, né? Uma voz muito bonita.
Hoje também tem muita gente que canta bem, graças a Deus, tem muita gente, muitos cantores que realmente são adoradores. Mas nesse nicho aí tem muita gente também que é só estrelinha, né, meu irmão? Só estrelinha. Então, e Nárnia tá pegando fogo, pauleira grande. Eu expliquei aqui o que, que aconteceu, a Narigueta não conseguiu negociar, né, prazos. Eles estão desesperados porque não tem recurso, não tem recurso. A mídia não está entregando, amado, a mídia não está entregando, mas eles não têm recurso. Nós vamos começar a ter problemas com funcionalismo, porque teve mais corte, vai ter mais cortes ainda, tá? Vai ter mais cortes ainda. Parece que o Molusco vai fazer umas visitas aqui ao redor, algumas nações aqui pertinho, né? E vocês sabem por quê também, né? Vocês sabem qual que é o propósito. É buscar milho. É buscar milho. Por quê, amado? Eu não sei se vocês estão acompanhando os noticiários regionais. Porque as televisões regionais, amados, elas não sofrem tanto com a influência, né? Os telejornais regionais, eles não têm, assim, um alimento, né? Eles não têm tanto milho para trabalhar só em favor, né, do Molusco. Então, o que, que acontece? Né? Ele foi para viajar para lá, porque ele foi buscar milho, né? Foi ver o que, que vai fazer ali para poder acalmar os ânimos. Então, as televisões locais, elas acabam noticiando muito mais o que está acontecendo do que as redes. Né? Os telejornais das redes não vão mostrar o que está acontecendo. Mas, por exemplo, aqui no meu Paraná, irmãos, a casa está caindo. Assim, a casa das ratazanas, tá? A casa das ratazanas, a ratalhada está desesperada. Porque estão acabando com a brincadeira. Estão acabando. É carregamento, amado. É carregamento o tempo inteiro. E não é um dia sim, outro lá na frente. Não. É direto, amado. Está passando hoje mesmo pela manhã. Eu já estava vendo outra apreensão. E é assim, é toneladas. É toneladas. Né? Estado de São Paulo, amado. Né? Parabéns ao nosso grande Tarcísio, está fazendo um trabalho ali, acabando com as plantações de milho. Tão desesperados, amado. Goiânia está pegando. Goiás. Os Mato Grossos, tanto do Sul quanto do Mato Grosso. Tá? Minas Gerais, tão no desespero. Santa Catarina, portas todas trancafiadas. Até o Rio Grande do Sul, amado, que era portinha de entrada, e os ratos estão desesperados. E o Molusco está mais desesperado ainda. Por quê? Porque a conta chegou. A conta chegou, amados. A conta chegou. Agora, tiraram ele do país, inventaram essa viagenzinha aí, porque vai estourar outra bombinha. Tá? Outra bombinha já vindo, efeito Elon Musk. Outra bomba, efeito Elon Musk. Não pense vocês, eles vão fazer de tudo para a gente acreditar que foi só um vento que passou, né? Que foi só uma situaçãozinha, mas não, amado, não é um vento que passou, não. Tem coisa séria vindo aí, tá? Tem coisa que vai, aquelas folhas secas, lembra? Vocês têm ouvido bastante, a gente fala aqui, o pastor Sandro também tem falado bastante, né? Tem muita coisa, meu irmão, que já está na mão de quem deve estar, tá? E já está vindo mais gente da Terra da Águia, tá? Nós vamos ter aí uma visita muito forte da Terra da Águia, acredito que já nos próximos dias aí, viu? Nos próximos dias aí, né? Mas eles vão tratar como alguma coisa diplomática, só uma conversinha tola, uma conversinha qualquer, nada mais do que isso, né? Não. A coisa é séria, meu irmão, é séria, tá? É muito séria. Outra coisa, meu irmão, tem uma empresa que ia começar a produzir assim a todo vapor, mas do nada
o trabalho para levar a energia elétrica até esse campo, né, fabril, não simplesmente parou. Por ordem do Molusco. Por ordem do Molusco. Tá? Mas vai dar pano para manga essa história aí, tá? Vai dar pano para manga essa história aí, porque a águia está vindo com tudo. Porque tem dinheiro dela. Tá? Tem dinheiro dela e muito dinheiro lá. Tá? Então a coisa é. Inês, deixa eu ver, com vitória na nossa Amazônia. Com certeza. Com certeza. Tá? Não vai ser o português, vai vir inúmeros. Sim, sim. É uma galera grande que está vindo aí. Tá? Uma galera grande. Tiago, vamos ler um pouco testemunhos, que tem bastante testemunho, né? Eu estou vendo o tempo voando ali. Olha, a Elisa compartilha. Gente, vamos compartilhar, vamos bater. Vamos bater 5 mil aí hoje, gente. Vamos bater, a nossa live tem que subir, né? Tá? Em nome de Jesus. Em nome de Jesus, amados. Eu preciso de vocês para me ajudar. Esse canal tem que crescer, gente. A gente tem que fazer um sacudidão. Eu quero qualquer dia desses, eu quero fazer uma live com aquele com o Nicolas. Eu ainda vou fazer uma live com o Nicolas. Eu tenho mistério para entregar para esse menino. Eu tenho uma live para fazer com o Nicolas, eu tenho uma live para fazer com o Pelicano. E tudo no tempo certo, amado. O Espírito Santo já falou que na hora certa, todo esse povo aí, eu vou estar em contato com todo esse povo aí. Né? E esse povo precisa conversar comigo, que Deus quer falar com eles. Então passem isso, amado. Passem para frente, que esse povo precisa chegar aqui em mim. E outra coisa, né? Não vou ficar correndo atrás não, viu? Vou ficar correndo atrás não. Né? A palavra diz que o cara lá, o Namã, ele foi na casa do profeta. Quiser a palavra, tem que vir aqui. Em nome de Jesus. Tá? Não vou ficar correndo atrás de vocês, não. Em nome de Jesus. A Elisa disse o seguinte: ontem eu pedi oração, pois sentia dor na parte de trás da perna esquerda. De madrugada acordei com uma sensação de bênção em mim que nunca havia sentido antes. Estou maravilhada até agora. Glória a Deus, Elisa, porque essa unção não vai mais sair. Essa unção vai dominar a tua vida, a tua casa, e através da tua vida, outras pessoas. Minha irmã, Deus manda dizer para ti, irmã Elisa, que Ele vai começar a te usar. As tuas mãos vão começar a ser usadas para que outras pessoas sejam curadas. Te prepara, porque tem muita unção e milagre chegando aí dentro da sua casa e no meio da sua família, em nome de Jesus. Glória a Deus. Shirlene, Deus te abençoe. Obrigado, minha irmã. Oração em favor de um advogado, Cian Reynolds. Senhor, visita a vida dele, Pai. Em nome de Jesus, com poder e autoridade. Silvana Rodrigues, tomei posse de uma oração que o Senhor fez. Estava com artrite muito infeccionada. O Senhor orou e meus dedos estão quase perfeitos. Então, a partir de agora, em nome de Jesus, nós declaramos, irmã Silvana, que todas as deformidades dos seus dedos vão desaparecer. Senhor, Tu és o médico dos médicos. E o Senhor vai tocar, Pai, em cada ligamento. O Senhor vai tocar, meu Deus, em todos os ossos das articulações. E toda a calcificação dos dedos, ó Pai amado, desta mulher. Todos eles, ó Pai amado, vão derreter. E a cartilagem vai voltar ao seu estado original. Em o nome do Senhor Jesus Cristo, para que a Tua glória, Senhor, ela seja, ó Pai amado, perfeita, em nome de Jesus. Amém, minha irmã? Recebe a Tua bênção e a Tua vitória, em nome de Jesus. Vamos que vamos, gente, vamos que vamos. Vamos compartilhando, vamos dando like, vamos participando, vamos tomando posse da bênção, em nome de Jesus. Olha, tem uma bombinha que vai estourar também aí, amados, no estado do Rio de Janeiro, viu? Estado do Rio de Janeiro, parece que tem um cocôzinho aí que vai vir à tona, envolvendo um bambambam lá do Rio de Janeiro, política, né? Acabou dando milho para quem não devia e está devendo, e aí o pessoal vai entregar. É, Jesus. Andreli Pagani, testemunho, pedi de oração. Semana passada eu pedi oração por meu neto, Pedro, 2 anos e 4 meses. Ontem o hospital ligou e marcou a cirurgia cardíaca para quinta às 10 horas.
Ore por ele e a mãe, Giovanna. Giovanna. Meu testemunho é que ela estava esperando uma cirurgia, o Pedro, o netinho dela. Minha irmã, Andrele, fica, Andrele, né? Fica tranquila, fica em paz, fica em paz. Andreli, fica em paz, vai fazer a cirurgia, vai ter uma vida normal, em nome de Jesus. Depois você conta aqui para nós o testemunho para a glória do Senhor Jesus, tá? Isso foi só um tempo, é uma luta que vocês estão vivenciando aí, para que a fé de vocês seja cada vez maior. E esse menino vai ser uma bênção na terra, viu? Vai ser uma bênção, como ele já é, né? Em nome de Jesus. Vanilda Viana, fiz um pedido de oração por Alice, que estava internada em hospital psiquiátrico. Ela teve alta, melhorou. Oração para o meu marido, Kurt Júnior, e meu filho, Kurt Neto. Kurt Júnior e Kurt Neto. Tá bom, em nome de Jesus, vamos orar por, pelos dois. E que nunca mais essa mulher venha a ter aflições aí, né? Em nome de Jesus. Gilma Arruda, eu pedi oração em meu favor, estava muito angustiada, aflição e aperto no peito. Uma sensação de morte. Pedi oração e hoje estou bem. Que o sangue de Jesus te cubra, minha irmã. Que a mão do Senhor venha repreender na tua vida toda a ação do mal, em nome de Jesus. Lembrando, amados, que eu estou devendo uma live de madrugada, né? Provavelmente eu vou fazer, provavelmente, quase 100%, que a live vai ser de sexta para sábado, tá? Sexta para sábado, em nome de Jesus. Carla Fratim, fiquei com dor de estômago forte, assim que passei, ótima referência da minha ex-mensalista. Então Deus tirou da minha casa falando mal de mim para todos. Tomei chá e nada. Bebi água ungida e sumiu. Glória a Deus. Que coisa, né, minha irmã? Que coisa. As pessoas são tão ingratas, né? A gente faz de tudo para ter uma vida boa, tranquila, em paz com todo mundo. Ainda passou boa referência, né? E ainda a pessoa faz maldade com a gente, né? Mas Deus já te curou, né, minha irmã? Ergue a tua cabeça. Continua fazendo bem, viu, Carla? Porque quem faz o bem sempre vai colher bênção e vitória, em nome de Jesus. Olha, o Júlio falou uma coisa ali que é forte e é importante. A juíza Gabriela Hart e outros que participaram da Lava Jato estão sendo punidos. Vários juízes federais estão organizando uma greve em apoio a ela, né? Mas você sabe, Júlio, que na verdade eles estão mordendo as iscas, né? Deixa eles ficar pegando pé, né? Quanto mais eles fazem, mais base eles estão dando para as cortes internacionais agirem no momento certo, né? Mais base as cortes estão recebendo para poder punir esse povo. A Rose, hoje é aniversário do meu pai, ore por ele. Libertação. Então vamos estar orando, em nome de Jesus, né? Seu Aloísio, Aloísio, né? Em nome de Jesus, pastor, ore por mim, estou surda do ouvido esquerdo, Dorvina. Ô Senhor, em nome de Jesus, Pai, toca agora, Senhor, toca agora no ouvido desta mulher e repreende toda a enfermidade, em nome de Jesus Cristo, toda a enfermidade, amém? Deus vai estampar o teu ouvido ainda hoje, viu, minha irmã? Para a glória do Senhor. Vamos orar, bispo? Já está na hora, né? Glória a Deus. Senhor meu Deus e meu Pai amado, em nome de Jesus Cristo, eu coloco, Senhor, agora, Pai, a vida do meu irmão, da minha irmã, na palma, na concha das tuas mãos. Senhor, tu és o médico dos médicos, o cirurgião dos cirurgiões, o remédio dos remédios. Pai, tu és também o advogado dos advogados, o juiz dos juízes, ó Pai. E nas tuas mãos está, Senhor, o querer e o fazer. Opera, decanta, abençoe, decantas, Pai amado, com poder e autoridade, repreendendo este mal. Queima, Senhor, essa enfermidade. Queima, Senhor, esse embaraço físico, esse embaraço financeiro. Meu Deus, abre as portas, ó Pai. Manifesta teu poder e a tua autoridade. Concede a bênção, concede a vitória. Meu Deus, em nome de Jesus Cristo, abençoa esta água, Senhor, e a transforma em um santo e poderoso remédio. Que ao beber desta água haja cura e libertação. Abençoa
as peças de roupas, carteiras de trabalho, fotografias. Oh, Deus amado, estende a tua mão, Senhor. Entra nesta casa, meu Pai. Faz morada, Jesus. Arranca esta angústia, essa tristeza, esta dor maligna, este câncer. Sai agora. E eu digo, vírus e bactérias, desapareçam. Meu Deus, põe os teus anjos, ó Pai, para blindar a nossa casa, a nossa família, para nos guardar de todo mal. Sim, ó Deus, nós oramos agora, declarando e determinando que haja um desenrolar, meu Deus, que o Brasil seja liberto, ó Pai, que as maldições caiam por terra e nós possamos em breve, Senhor, celebrar e glorificar o teu nome, ó Pai. Abençoa-nos, ó Deus, fortalece a cada um de nós, enche-nos com a alegria do Senhor, que é a nossa força, e assim nós te agradecemos, ó Pai. Eita Deus maravilhoso, amado e amada, abra sua mão e receba a chave da tua vitória. Antes que termine a quarta-feira, Deus vai colocar na palma das tuas mãos uma vitória, uma bênção, um milagre, em nome de Jesus Cristo. Amém? Eu estou te esperando amanhã, 7h30, com a Manhã Profética. Às 3h30, às 15h30, a nossa live internacional. E 9h30, logo depois do culto, nosso encontro também especial na presença do Senhor, né? Aquela meia hora de oração, de unção e de notícias para a glória do Senhor Jesus. Amém, amados? Fiquem na paz do Senhor, ó. Beijão grandão. Um abração bem fortão, Bispo Tiago, Deus te abençoe, em nome de Jesus. Firme nas promessas do Senhor, amados. Fiquem com Deus. Até mais, tchau.